Olá pessoal, Rogério Galvão para o site unicodono.com.br e diretamente aqui do maior auto shopping de veículos do Brasil, o Auto Shopping Global, aqui em Santo André. E hoje eu gostaria de falar um pouco sobre dicas com relação a riscos nos veículos. Quem já não sofreu com riscos indesejáveis aí na sua casa, no seu trabalho, no supermercado, enfim. Para isso eu estou com um especialista no assunto aqui, o Renato, da SOS Riscos, que presta serviços aqui no Auto Shopping Global. Obrigado pela sua colaboração, Renato. Obrigado. E a gente gostaria de saber aqui, o nosso internauta, quais as técnicas hoje que é possível você utilizar para cobrir eventuais riscos, desde que para que evite uma funilaria, uma pintura total na peça do veículo? Então, a gente usa um aparelho aqui que chama-se aerógrafo, né? Aerógrafo. Isso, a gente preenche aquela parte do risco, que nem você falou, aquela risco indesejável. Certo. E a gente usa para preencher, para não perder a originalidade da sua peça, do seu veículo, entendeu? Isso é um trabalho que ele é mais rápido, eu acredito, né? Sim, sim, e custo-benefício, né? Custo-benefício também. Ele sai muito mais em conta. Mais em conta, bem mais em conta, se comparar aí, né? Porque você não perde a por exemplo, se um risco desse você pintar, você vai perder a originalidade dele, né? Sim. E com esse equipamento aerógrafo, você consegue fazer um bom acabamento no veículo. Sim, sim, fica perfeito, fica perfeito, entendeu? Além disso, né, o custo, para você pintar uma peça numa funilaria, você vai perder aí quantos dias de... Se fosse numa funilaria? Mais ou menos uns 3-4 dias. 3-4 dias. Isso, aqui a gente faz de uma hora, dependendo, né? Do rápido? É rápido, uma hora e meia. Depende do tamanho do risco também, entendeu? Eu acho importante esse serviço também de risco, o Renato estava falando para mim aqui, com relação à importância de você cobrir o risco para evitar que a corrosão venha aparecer no veículo, né, Renato? Uhum, isso mesmo. É importante até por questão também de desvalorização. Você sabe que na hora que você vai vender um carro riscado, é bem diferente de um carro que está lá todo bem acabado, polido, sem riscos. Com certeza a valorização e a rapidez na hora da venda vai ser muito melhor. Com relação a Renata, você deve pegar bastante serviço aqui do pessoal que pega estrada e fica aquelas marcas no capô, né? Uhum. Isso também é possível de corrigir? Sim, sim. Só tem que picotar de pedra, né? Isso. A gente pega estrada, o caminhão ali solta muito pedrinha. Isso. Assim, a gente resolve, fica muito bom, perfeito ali também, entendeu? Dá para fazer esse trabalho. Dá, preenche ali, deixa tudo ali, né, picotado, fica perfeito. Esse é mais um serviço disponível aqui no Auto Shopping Global, como os outros serviços aí disponíveis que nós já fizemos outros vídeos no nosso canal. E você pode vir aqui para SOS Riscos, procurar o Renato, tenho certeza que ele vai poder te atender dentro das suas necessidades e com muita qualidade. Grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo.